Nesse vídeo eu vou te mostrar um investimento que está prometendo uma rentabilidade de 17,63% ao ano, isento de imposto de renda. E eu já te adianto que esse pode ser o melhor investimento da renda fixa para o atual momento. E se você está me vendo aqui pela primeira vez, meu nome é Marco Antônio e você está no canal que te deixa cada dia mais rico. E como de costume, já deixa aqui embaixo o seu gostei, na confiança mesmo, se inscreve aqui no canal e ative as notificações. E normalmente, hoje não tem vídeo, mas como você está acostumado, né, sempre que tem um investimento com uma boa rentabilidade, de uma boa instituição, né, isso é muito importante, eu trago aqui para você e mostro as características desse investimento e quanto que na prática ele renderia no período do investimento. Então basicamente, eu vou te mostrar aqui uma LCA, que significa letra de crédito do agronegócio. E é semelhante a uma LCI, que é a letra de crédito imobiliário. Ambos os investimentos são isentos de imposto de renda, porque o destino do dinheiro que vai para esses investimentos são para áreas que beneficiam a sociedade. Então o governo acaba dando um incentivo, que é uma isenção fiscal nesses investimentos. Então no geral, quando você vê uma LCI ou uma LCA, normalmente esses investimentos vão pagar mais do que um CDB, porque no CDB você tem o imposto de renda sobre os seus rendimentos. E nesse caso, eu vou te mostrar uma LCA indexada à inflação. E no atual momento, se a gente puxa a inflação dos últimos 12 meses, ela já bate mais de 12%. Então, falando das características dessa LCA, ela é uma LCA IPCA mais 5,50%, que atualmente equivale a 17,63% ao ano, considerando a inflação de 12,13% e considerando que essa mesma inflação dos últimos 12 meses seja projetada para os próximos 12 meses, o que na verdade não é provável. O que é esperado pelo mercado é uma inflação na casa de 8% até uns 9%. Mas todos os cálculos que eu vou te mostrar aqui é considerando a inflação de 12,13%. Esse rendimento é isento de imposto de renda e esse investimento tem vencimento em um ano e resgate somente no vencimento. Então você tem essa rentabilidade maior, mas você perde em liquidez, você perde em capacidade de resgate. Ela tem um investimento mínimo de R$1.000 e um investimento máximo de R$300.000. Então é uma faixa bem interessante, você consegue colocar valores bem relevantes nesse investimento. Ela é emitida pelo próprio banco da Ecoval. E se a gente vai no Banco Data, que é um site que reúne informações das instituições financeiras, o que a gente pode ver é que o Banco da Ecoval é uma instituição extremamente lucrativa. E ainda falando da saúde financeira, os índices de Basileia e de imobilização, eles também estão em níveis interessantes. Além da segurança do FGC, que a propósito garante até R$250.000, caso você coloque mais do que isso, o FGC não te protege em caso de falência da instituição, mas o ponto é que seria bem improvável acontecer esse tipo de coisa, porque o Banco da Ecoval tem uma boa saúde financeira, então a gente pode falar que o risco de crédito no Banco da Ecoval é baixo. E todos os investimentos que eu trago aqui para você são de instituições boas, instituições seguras. Quando é uma instituição duvidosa ou que registra prejuízos ou que nós nem temos informação, eu geralmente trago isso para você também. E ainda falando do Banco da Ecoval, né, se você vê a nota no Reclame Aqui, ele tem uma nota muito boa, o que indica que além de ser uma empresa muito saudável financeiramente, ele também tem um bom atendimento. E partindo agora para a simulação de um ano de rentabilidade nesse investimento, lembrando que eu estou considerando a inflação dos próximos 12 meses como se fosse a inflação dos últimos 12 meses e isso não necessariamente está fadado a acontecer. O mais provável é que essa rentabilidade calculada não seja uma rentabilidade que você de fato vá ter no seu investimento. Ela pode ser maior ou menor, porque afinal nós estamos falando de um investimento pós-fixado, que é um investimento que se caracteriza por você só saber da rentabilidade no vencimento do título. Então, investindo R$1.000, você iria resgatar R$1.176. Investindo R$2.000, você iria resgatar R$2.352. Investindo R$5.000, você iria resgatar R$5.881. E investindo R$10.000, você iria resgatar R$11.763. Lembrando que essa rentabilidade de 17,63%, caso ela realmente ocorresse nesse período dessa forma, seria uma rentabilidade apenas nominal e não uma
uma rentabilidade real. A rentabilidade nominal é uma rentabilidade somente no nome, e a rentabilidade real leva em conta a inflação. E aí você subtrai o que você teve de rentabilidade total da inflação, e essa seria a sua rentabilidade real. Nesses investimentos indexados à inflação, a sua rentabilidade real sempre é a taxa fixa do investimento, que nesse caso seria de 5,50%. E essa é justamente a maior vantagem dos investimentos indexados à inflação, que é a garantia de que você vai ter, independente do que aconteça no mercado, um retorno maior do que a inflação. E agora comenta aqui embaixo o que você achou desse investimento e deixa também alguma sugestão de vídeo para que eu possa trazer para você conteúdos cada vez melhores. Se você gostou do vídeo, não esquece de deixar o seu gostei, se inscreva aqui no canal e ative as notificações. Sem mais, meu nome é Marco Antônio e você está no canal que te deixa cada dia mais rico. E até o próximo vídeo.